Meus amados irmãos, a paz do Senhor Jesus, hoje são dia 26 de maio de 2021 e nós iremos continuar com a nossa reflexão. E a temática para o dia de hoje é outros tipos de furto. E o texto base que nós iremos usá-lo para a nossa reflexão encontra-se em 2 Samuel, capítulo 15, versículo 6, que diz assim a palavra de Deus: Assim fazia Absalão a todo Israel que vinha ao rei para juízo. Desse modo, Absalão furtava o coração dos homens de Israel. Meus amados irmãos, minhas amadas irmãs, o artigo 155 do Código Penal vai caracterizar, vai conceituar furto como subtração de algo para si ou para outrem de coisa móvel. E o sujeito que pratica tal ato, tal criminalidade, está sujeito a 1 a 4 anos de reclusão e multa. E é interessante que quando nós lemos o livro de Êxodo, o capítulo 20, o versículo 8, que é o 8º mandamento, Deus vai falar assim para a nação judaica: não furtarás. Muitas das vezes nós temos a tendência de pensar que o furto acontece somente no campo, na seara do material, ou seja, com dinheiro, com bens materiais. Mas no texto que foi supracitado, nós podemos observar que o furto, ele pode acontecer também em outras áreas. A Bíblia vai falar com muita clareza que Absalão furtava o coração dos homens de Israel. A palavra de Deus fala com muita precisão e é interessante nós observar esse texto, que quando o povo ia para a presença do rei Davi para alguma demanda, alguma questão, a Bíblia diz que Absalão, ele ficava à porta da cidade e desviava a atenção do povo, fazia com que o povo não chegasse até a presença do rei Davi. Desta maneira, Absalão furtava o coração dos filhos de Israel. E para nós, meus amados e minhas amadas, o que tem acontecido muito é que muitas coisas têm furtado o nosso tempo de estar com a nossa família. Por exemplo, a televisão, o trabalho, ele pode ser um Absalão. Ele pode estar furtando o tempo, o seu tempo, de você estar com a sua família, de você estar com seu filho, fazendo um culto doméstico, fazendo um trabalho espiritual. Uma outra coisa que pode ser um Absalão, as redes sociais. As redes sociais podem ser o Absalão para os filhos. Os filhos já não estão tendo mais tempo de dialogar com seus pais. E é interessante também observarmos que o pastor Elben César, com muita precisão, ele falou a respeito do furto. Falando a respeito da família, ele disse que existem mulheres que furtam coração de homens casados. E existe homem que furta coração de mulheres casadas. E qual deve ser a atitude dos homens casados para com as mulheres estrangeiras? E qual deve ser a atitude das mulheres casadas para os homens estrangeiros que querem furtar o coração? Devemos guardar, deve guardar o coração. Conforme falou o sábio Salomão, com muita sabedoria, no versículo 23 do capítulo 4, ele disse assim: guarda o teu coração. Então, meu amado irmão, minha amada irmã, nesta manhã eu quero deixar essa reflexão bíblica para a sua vida, para a sua família. Não deixe que nada venha furtar o seu coração. Não deixe que nada venha furtar o seu tempo de estar com a sua família, de participar das programações da igreja, de dialogar com seu filho, ou até mesmo de fazer um culto doméstico. Eu quero deixar esta palavra para o seu coração. Eu quero orar com você e por você, para que Deus possa continuar abençoando a sua família de uma maneira especial. Maravilhoso e eterno Deus, Pai de nosso Senhor Jesus, nós entramos na Tua presença. Queremos apresentar toda a família
que neste momento está assistindo, Senhor. Que o Senhor possa abençoá-lo, guardá-lo debaixo da Tua potente e poderosa mão. Que nada venha furtar o nosso tempo de estar na Tua presença. Guarda todos os lares, meu Pai, em nome do Senhor Jesus. Amém. Que Deus em Cristo vos abençoe.